Ele caminhava pela floresta, sonhando com a cidade grande. Ele queria luzes, sons e ruas que nunca dormem. Pensava que liberdade era escapar do silêncio da natureza. Mas quando finalmente chegou, viu prédios altos em vez de árvores altas, telas em vez de estrelas, barulho em vez de paz. Então, ele se lembrou de como a luz do sol dançava entre as folhas, de como os rios cantavam, de como o silêncio falava de algo maior. Ele percebeu que Deus nunca esteve longe. Estava em cada brisa e em cada árvore, em cada batida do coração da criação. Às vezes, para ver Deus com clareza, só precisamos parar e olhar para o que Ele fez. Se esta mensagem tocou seu coração, inscreva-se no canal para mais reflexões como esta.